Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz. Paz e luz para você, paz e luz para todos. Sejam bem-vindos ao canal Espiritualidade com Ivete Silva Freitas. Eu peço que se inscrevam, compartilhem e dêem um joinha. Não se esqueça, meu bem, de clicar no sininho para você receber todas as novas notificações do nosso canal. Se você não estiver recebendo as notificações do nosso canal, você deve se inscrever novamente, clicar no sininho e no joinha. Torna clicar no sininho. Vai aparecer a opção todas, você clica em todas. Então isso chama subscrever, tá bom, meu bem? Para todos que desejam entrar em contato comigo, os meus contatos para o WhatsApp se encontram abaixo dos meus vídeos. Eu trago para você hoje a oração da abundância. A oração que vai fazer você prosperar na vida em todas as áreas. Para você que deseja ser uma pessoa próspera, rica, saudável, feliz e abençoado divinamente. Essa é a oração ideal. Eu chamo de mantra sagrado. Tá bom, meu bem? Então eu vou ensinar você esse mantra sagrado e você vai ficar completamente de boca aberta, abismada com o poder desta oração. Faça por tempo indeterminado, faça decretando, faça da forma que eu vou te ensinar agora. Tá bom, meu bem? Então faça comigo. Em nome do eu sou, que eu sou, Cristo em mim é Deus em ação. Eu digo sim para o universo. Eu digo sim para a sua beleza. Eu digo sim para a abundância. Eu digo sim para o amor. Eu digo sim para a minha realização em todos os níveis. Eu mereço, eu posso ter. Quero doar a mim mesmo o melhor de mim. Viver e ser guiada pelo meu Deus interno. Alcanço, respectivamente, tudo que está à minha volta e dentro de mim, feliz com a minha realização individual. Posso ser o melhor instrumento de Deus e doar a todos o meu melhor. Eu abro mão dos meus problemas, eu abro mão das minhas queixas. Eu abro mão dos meus nãos. Eu digo sim à prosperidade, à fortuna, à riqueza. Eu digo sim para a alegria, para a saúde, para a felicidade, para a prosperidade. Eu digo sim para todas as maravilhas de Deus em minha vida. Eu digo sim para todas as bênçãos divinas. Eu digo sim para toda a luz e proteção do universo. Eu digo sim para o grande poder universal. Eu digo sim para a sua beleza, eu digo sim
para a abundância, para a prosperidade, para a fortuna, para a riqueza. Eu digo sim para o amor. Eu digo sim para a minha realização em todos os níveis. Eu mereço, eu posso ter, porque eu mereço, eu quero, eu posso, eu consigo. Quero doar a mim mesmo o melhor de mim, viver e ser guiada pelo meu Deus interno, o eu sou em mim. Está feito, selado e decretado pela lei e ordem divina. Beijo no seu coração, paz e luz para você, paz e luz para todos.